gente, tudo bom? Esse é o canal Slime Uni e o vídeo de hoje é como fazer gloss slime. E se vocês gostarem desse vídeo, clique em gostei e se inscreve aí embaixo no canal. E se quiserem que eu traga mais receitinhas, coloquem nos comentários, ok? Então, fiquem com o vídeo. Então, gente, vamos começar a nossa slime. Então, gente, primeiro eu começo colocando a cola. A cola, gente, é da marca Koala, pra quem quiser saber. Eu também coloco um pouco de hidratante, gente. Tá nesse negócio de Toddy, tudo bom, né? Aí eu coloco só um pouquinho, tá, gente? Não exagero. E agora eu mexo bastante com esse negócio de pincel, mas você pode mexer com a colher também, ok? If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just... Bom, gente, agora vamos colocar um pouco de óleo essencial, gente. Só não coloca muito pra quando você for tocar na sua slime, sua mão não ficar encebada, ok? E agora mexa um pouco. I don't mean to be so uptight, but my heart's been hurt a couple times by a couple guys. E agora, gente, eu acrescento um pouco de espuma de barbear. Tired of the fake love, show me what you made up, boy, make me believe. Gente, eu esqueci de avisar, mas também você pode colocar sabão líquido, mas eu não vou usar, ok? It'll be, baby, just let it be. If it's meant to be. Galera, agora eu coloco um pouco de água com bicarbonato, ok? Tá meio suja a água porque o copo tava meio sujo, então não ligue, ok? E eu mexo e depois acrescento a água boricada. Baby, if it's meant to be. So come on, ride with me, ride with me. See. Agora eu vou colocar um pouco de tinta marrom, porque eu resolvi que meu tema vai ser doce de leite, mas você pode colocar a cor que você quiser e pode usar corante também. Maybe we will, maybe we won't. But if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Sing it, baby. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Let's go. So won't you ride? Agora eu coloco água boricada, gente. Eu coloquei aí só por colocar mesmo, mas é água boricada. Se você achar que precisa mais de bicarbonato, você coloca e vai acrescentando água boricada até você achar que sua slime está bom para mexer na mão e não grudar, ok, gente? O ponto vai ser quando não estiver grudando mais na sua mão, ok? I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see
gente, esses foi os vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, clique em gostei e se inscreva aí embaixo no canal. E se quiserem que eu grave mais vídeos, coloquem nos comentários, ok? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!